mais lindas estão indo agora. Sorveteria. Meu Deus, vocês vão tomar mais sorvete? Canepelê é pra cá, sorveteria, hein? Olha ali. Cadê a sorveteria? A Canepele já foi correndo lá na frente, pessoal. Essas meninas não cansam de tomar sorvete. Olha, tem a Elsa. Nossa, que sorvete é esse, Sofia? O sorvete de unicórnio. E você vai querer sorvete de quê, Sofia Canepe? De unicórnio. De unicórnio? E você, Sofia Macedo? A Elsa trocou de lugar. A Elsa trocou de lugar? A Sofia Macedo quer sorvete de quê? Ah, é a Sofia, só quer jujuba. E a Isabela? De morango. Ah. Não. De banana. De banana? E o sorvete de unicórnio? Quem vai experimentar de unicórnio? Eu já experimentei. Você gostou? Eu nunca experimentei. Então vamos lá, meninas. Olha só! Ai, meu Deus! Olha aqui, Sofia. Eu não gosto do café. É? E você, Sofia? Você escolheu qual? O vermelho. Tá falando inglês. Ah, o red. É verdade. Encontrei. Encontrou o quê, Sofia? Então não morde o fundo, senão depois o sorvete vai pingar. Vem aqui pra gente ver. Olha só o sorvete de unicórnio. Quem é que quer o sorvete de unicórnio? Deixa eu pegar o sorvete de unicórnio, pessoal. Ai, ele tá aqui. Ai, é esse colorido aqui, Sofia, que você quer? É? Olha só, pessoal, sorvete de unicórnio. Que legal! Uou! Quero mais! Mais sorvete? Olha! Mais. Sofia quer mais. Então a gente bota assim, ó. Depois eu quero mais. Depois a gente compra mais. Ai, meu Deus, vai cair. Ai, Sofia. E a Isabela, quer sorvete de quê? De morango. Então vamos pegar o de morango pra Isabela. Tem confeito pra colocar. Ai, eu acho que a Sofia se sujou. E agora? Mas ali tem pia. É? Então vai lá, Sofia, lavar tudo na pia, vai. Vocês, agora, você quer botar o que aqui de confeito? Me conta. A Sofia Canepe quer alguma coisa ou não? Não? Então dá pra tia só pesar antes que você termine de comer esse sorvete. O que você quer, Isabela? Bananinha e Nutella. Banana. Eu quero muito. Ai, de unicórnio, é muito gostoso esse sorvete. Eu quero. Ah,
Isabela! É sorvete de morango com o que, Isabela? Mulher e a Sofia Macedo? Jujuba! Só jujuba. E a Sofia Canepli? Esse sorvetão! Eu posso experimentar esse sorvete? É gostoso, Sofia, esse sorvete de unicórnio. Experimenta minha chuchubinha. Olha, a língua até com confeito. E a da Isabela? E a da Sofia? Meu Deus! Você não quer experimentar minha chuchuba, não? Ah, eu quero. Deixa eu ver se essa jujuba é boa. Ah! Ah! Cadê? Muito bom, jujuba. Eu gostei. Você nunca experimentou, mamãe. Você nunca experimentou, né? É muito bom. Eu nunca experimentou. Faltou experimentar o sorvete da Bela. Vou te dar um pouco. Bela, em pé, dá um pouquinho desse seu sorvete também pra experimentar. Ah. Hein? O da Isabela é o mais gostoso. De morango com Nutella, pessoal. Tá muito bom. Bananinha. A caneta tá bananinha, chuchuba. E agora, Sofia? Não pode babar na jujuba da amiga. Tchata. Meu Deus! Me dá! Você tá me enganando! Eu quero um pouquinho desse sorvete. Ela não quer me dar mais. Agora a mamãe vai fazer o sorvete. Vamos me ajudar, Tocinha? Olha só. Eu vou colocar... com Nutella. Nutella dentro da casquinha. Por quê? Isso também é sorvete? Olha só, gente. E agora eu vou lá colocar o meu sorvete. Vamos? Sorvete de chocolate. Muito bom. Meu Deus! Sofia, vamos fazer um brinde de sorvete? Ai, eu vou fazer mais dela. Ai! Tá bom? Quer experimentar de chocolate? Não quer. Ela tá com minhoquinha. Cadê? Eu tô com a minhoquinha.
doce. E esse sorvete aí derretendo, ó. Canépilho, o que que você está fazendo aí? Roubando minhoquinha. Comeu todas aquelas jujubas. E você, Bela? Acabou? E a Sofia? Não acabou, não. Então tá. A Bela não acabou, só eu. É? Acabei, ah, então tá bom. Vocês fizeram muita bagunça nessa sorveteria, hein, meninas? Então vamos dar tchau para os seus amigos, Isabela. Dá tchau, Sofia, pro pessoal. Tchau.